Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de destruição de aliens, o episódio 12, que será a luta entre o Arraia Jato versus Astrodáctilo. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Mas antes de começar, eu quero mandar 3 salves. Um para Luck, outro para Ben 10 Paralelo e outro para Matheus. Todos esses são do Team Amino. Então salve pra vocês, cara. Vocês são foda. Então vamos começar. O Arraia Jato é um aerofibiano do planeta Aeropela. Ele tem poderes de velocidade, é um dos aliens rápidos. Só que ele só é rápido quando tá voando. Ele pode voar numa velocidade incrível, tanto na terra, quanto na água e até no espaço. Porque ele é independente de oxigênio, ou seja, ele pode sobreviver sem problemas respiratórios. Pode sobreviver em qualquer lugar, na hora que ele quiser e quando ele quiser. E ele também pode disparar raios de neurochoque pelos olhos e pela cauda, no qual os pela cauda são mais intensos do que pelos olhos, mas ele pode disparar os dois ao mesmo tempo para ficar um raio maior. E ele já conseguiu destruir várias coisas, tipo a mão do juiz final, um asteroide gigante e um míssil que ia cair no centro da Terra. Ele conseguiu destruir essas três coisas só com seus raios, com o poder de seus raios. Agora vamos falar um pouco sobre a resistência e a força dele. Bom, essas duas coisas são uma coisa que eu não tenho muita certeza de qual seja o nível delas. Porque é mostrado que o Arraia Jato já conseguiu levantar o Enormossauro com os pés por alguns instantes. E também parar a nave do Kevin com as mãos. Então, assim, você vendo essas coisas pode achar que o Arraia Jato seja forte. Porém, na Wiki, Ben 10 diz que uma das fracas do Arraia Jato é que ele tem uma pouquíssima força. Quase comparado de humano. Então eu não tenho muita certeza da força dele, nem a resistência, né? Porque muito diz que o Arraia Jato é um alien fraco, que não tem muita resistência, mas ele, tipo, ele conseguiu resistir ao soco do Vilgax por algum tempo, né? Mas ele, mesmo assim, ele ficou muito mal, né, depois de ter recebido aqueles golpes. E também ele consegue sobreviver, ele consegue resistir à atmosfera da Terra, né? Quando ele vai ultrapassar ela voando para ir para o espaço. Então a resistência e a força dele são coisas que eu não tenho certeza do nível delas, então eu não vou falar muito delas nesse vídeo, não. Mas o Astrodáctilo pode ser mais forte e mais resistente que o Arraia Jato. Já vou explicar para vocês por quê. Bom, vamos falar sobre as habilidades dele. O Astrodáctilo, ele é um alien de espécie desconhecida, porém sabe-se que ele mora no planeta Terradine, que é o mesmo planeta dos Vaxasaurianos, a espécie do Enormossauro, e do Tiranópode, que é o predador natural dos Vaxasaurianos. O Astrodáctilo, ele tem uma mochila jato nas costas. Com isso, ele tem uma velocidade semelhante ao Arraia Jato, como diz na Wiki. Ou seja, os dois têm a velocidade parecida, né? E ele também possui energia, pode manipular energia, no qual ele consegue criar algumas armas, tipo os chicotes de energia, ou disparar enormes bolas de energia pela boca, e até mesmo tem os propulsores na mochila, né, que dá mais velocidade a ele e pode causar dano nos inimigos. E também tem um bico que, assim, nunca foi usado, porém ele pode causar um grande dano no inimigo, porque ele é muito duro, né? Agora vamos falar da força e resistência dele. Bom, como eu disse, né, alguns minutos atrás, o Astrodáctilo tem força e resistência maior do que o Arraia Jato. Por quê? Essa é a questão. Teoricamente, como eu disse, o Astrodáctilo vive no mesmo planeta do Enormossauro e do Tiranópode, certo? Então, ele tem que ter força e resistência para poder lutar com eles. Por quê? Porque no planeta dele ele precisa sobreviver, ter alimentos. Então ele tem que fazer as famosas disputas de entre espécies, entre específicas, né? Que é uma disputa que ocorre entre espécies diferentes, para conseguir seu alimento, essas coisas. Então, como o Enormossauro é o bodybuilder, né, e o Tiranópode mais ainda, então o Astrodáctilo tem uma certa resistência e força para sobreviver contra eles. Então, provavelmente, teoricamente, o Astrodáctilo é mais forte e resistente do que o Arraia Jato. E com essas estatísticas, provavelmente o Astrodáctilo ganharia no murro do Arraia Jato. Agora, usando os poderes. Bom, os dois voam e tem uma velocidade parecida, né, semelhante. Então, tipo, para acertar um raio, ou
energia, né, um no outro, os dois vão desviar com certeza, já, né, já que eles têm uma velocidade semelhante, aí dá para eles desviarem. Porém, o arraia-jato poderia distrair o astrodáctilo e aí disparar um raio de neurochoque na mochila jato dele, né, que é o que faz com que ele voe. Aí a mochila ia ficar um pouquinho danificada, mas ele não ia perder a habilidade de voar, mas ia voar um pouquinho mais devagar, então seria mais um teste pro arraia-jato. Daí o arraia-jato chegaria em super velocidade nele e usaria as garras dele, porque ele também tem garras, e faria a mesma coisa que o ameaça aquático fez com o aquático e o friagem, e o friagem fez com a iguana ártica, né? Só que em vez de perfurar o pescoço, perfuraria a mochila e danificaria mais, ele ficaria mais lento, o astrodáctilo. Então, assim como o friagem fez com a iguana ártica, o arraia-jato faria com o astrodáctilo, levaria ele por espaço. Porém, se vocês não se lembram, o iguana ártica não conseguia respirar no espaço, por isso que o friagem levou ele para lá. Mas, tipo, se o arraia-jato levar o astrodáctilo para o espaço, ele também vai conseguir respirar. Os dois conseguem respirar no espaço, então não seria tanta desvantagem assim levar ele pro espaço, mas mesmo assim ele levaria lá, né? Só pra ficar, porque ele tava fraco, né? Sem conseguir voar direito, e o arraia-jato ia ficar voando lá, livre, leve e solto, né? Pelo espaço. Mas o astrodáctilo também tinha os poderes de energia, né? Ele tinha perdido um pouco a habilidade de voar, mas ainda tinha os outros poderes. Então ele usaria lá o chicote de energia para disparar no arraia-jato. E como eles estão numa gravidade diferente, eu acho que daria mais chance dele acertar os ataques no arraia-jato, certo? E ele podia até mesmo usar o poder de estrela interna dele, né? Que é o poder de disparar raio pela boca no arraia-jato. Daí ele ficaria fraco, né, e voaria para um planeta diferente, né, para descansar. Vamos supor que ele ficaria no planeta Aldabra, que é o planeta dos Geochelones Aéreos, que é a espécie do Tartagira. Lá o arraia-jato pensaria numa estratégia, coisa normal, né? Aí o astrodáctilo estaria lá no espaço, né? E só que com a mochila danificada. Porém, eu tenho duas teorias. Uma é que a mochila do astrodáctilo se consertaria automaticamente. Por quê? Porque não faz sentido, né? Ele tá com a mochila lá quebrada e ficar quebrado pro resto da vida, porque quer tipo uma parte dele. Eles nascem aí, ficam com aquela mochila para poder voar, né? Uma coisa natural deles. Então, provavelmente a mochila se recuperaria sozinha e aí ele poderia voar normalmente, né? Com a mesma velocidade de antes. E a segunda é que o Omnitrix, se o usuário perder algum equipamento do alienígena, aí o Omnitrix fornece um novo. Então era só o astrodáctilo se livrar daquela mochila quebrada e aí o Omnitrix forneceria a ele outro. Então tem duas teorias: uma que a mochila se consertaria sozinha e a outra que o Omnitrix forneceria outro. Mas de todo jeito o astrodáctilo estava voando normalmente, aí lá para o planeta Aldabra, onde estava o arraia-jato. O arraia-jato estava só esperando lá, né, para poder disparar os raios de neurochoque dele. Aí ele poderia disparar os raios no olho e da cauda, né, que daria mais impacto. Além de, se ele batesse as asas, o raio sairia mais intenso, né. Mas o astrodáctilo, ele levaria a energia na cara e aí ele ficaria com raiva, né, de ter acabado de receber um dano. Mas ele se resistiria na boa, né, continuaria lá voando normalmente, porque aquilo é forte, como eu disse, né. Mas ele poderia fazer assim: ele pode usar a energia no seu corpo, né, como ele faz no jogo do Benes Omniverse. Aí ele colocaria, né, a energia lá no corpo dele, aí ele ia dar um ataque, tipo ele poderia usar o chicote de energia e essas coisas, né, para poder atacar o arraia-jato. O arraia-jato, como não é tão resistente quanto ele iria cair no chão, né. Daí o astrodáctilo chegaria lá e enfiaria o bico dele no arraia-jato, que o perfuraria e daria um grande dano nele. Então ele já estaria lá todo machucado, aí era só o astrodáctilo usar as pequenas garras dele, assim, que ele tem garras também, não tão grandes quanto a do arraia-jato, mas tem. Daí ele rasgaria as asas do arraia-jato e ele não poderia voar. Então o astrodáctilo mais uma vez usaria ataques de energia e, para finalizar, uma chicotada bem grande de energia no arraia-jato, e o arraia-jato não resistiria e o astrodáctilo é o vencedor.
E você, concorda comigo? Deixa aí nos comentários e coloque também quais próximos aliens você querem para essa série. Deixa aquele like, se inscreve no meu canal se não for inscrito, compartilha esse vídeo com seus amigos, as suas favoritas e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso. Um abraço, falou e tchau!